Essa é mais uma aula produzida pelo incentivo da Lei Aldir Blanc em parceria com o município de Guararema, atendendo ao projeto Seja Feliz. O Seja Feliz é uma associação beneficente que atende moradores da cidade com cursos gratuitos. Ó Deus, salve o oratório, ó Deus, salve o oratório, onde Deus fez a morada, olha, meu Deus, onde Deus fez a morada. Onde mora o cálice bento, onde mora o cálice bento, e a hóstia consagrada, olha, meu Deus, e a hóstia consagrada. De Jessé nasceu a vara, de Jessé nasceu a vara, e da vara nasceu a flor, olha, meu Deus, da vara nasceu a flor. E da flor nasceu Maria, e da flor nasceu Maria, da Maria o Salvador, olha, meu Deus, da Maria o Salvador. Olá, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso 5º encontro dessa iniciativa da Associação Seja Feliz Beneficente, juntamente com a Lei Aldir Blanc, né? A gente começou aqui com um reizado, folia de reis, ritmo muito encontrado no sul de Minas, né? É um ritmo bem característico pelo teor religioso. Você vê, tem essa exaltação dos magos, os 3 reis magos, né? Ele foi gravado pelo Milton Nascimento, acredito que foi quando chegou assim, essa informação, vamos dizer assim, fonográfica, foi pelo Milton Nascimento, mas é um canto de origem popular, né? Vamos passar aqui um pouquinho dos acordes e como que ela é formada aqui na estrutura, né? É uma música no tom de Ré maior, certo? E o ritmo mão direita. Baixo, indicador, aí você pega esses 2 dedos juntos, ó. Depois indicador, baixo e puxa, todas juntas, ó. Então baixo, indicador, as 2 juntas, indicador e o polegar. Lembrando sempre, o baixo no Ré é na 4ª corda e o baixo no Lá é na 5ª corda. Harmonia. Ó. Ó Deus, salve o oratório, ó Deus, salve o oratório, onde Deus Ré 7. fez a morada, olha, meu Deus. Esse acorde aqui, ele é um Ré maior, se você for ver, mas o baixo dele está na 3ª, né? Isso ajuda aqui esse movimento para chegar no outro acorde, o Mi menor. Então, em vez de ele fazer onde Deus fez a morada, olha, meu Deus, ele se utiliza aqui desse baixo aqui para chegar no Mi menor, né? Prepara pro Ré. A música é isso, certo? O sabor gostoso tá no interlúdio, né? Que são essas frasezinhas que ele faz
no meio dos versos, né? Que é isso aqui, ó. Aqui você vai ter na sétima casa, certo? É a nota de Sol maior. Por que Sol? Vamos lá. Aqui a gente tem um Ré, certo? Ré sustenido, Mi. Mi. Fá. Fá. Fá sustenido, Sol. Sol. Então você vai começar aqui, ó. Pode usar só essas três aqui, né? Esses três dedos aqui, ó. Próximo acorde, Ré maior. Nossa, mas por que Ré maior? Vamos lá. Na régua nossa aqui, ó. Lá. Si. Certo? Porque tem o Si bemol primeiro, né? Si. Dó. Dó sustenido. Ré. Mas a forma não é essa. Pois é, olha só. Como a gente tem um Ré solto aqui, ó, a gente pode fazer o acorde aqui, ó. Certo? Ó. E aqui, Lá maior. Por que Lá maior? Vamos lá. Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, certo? E como a gente está fazendo toda a frase só nessas três cordas de baixo, aqui, eu estou apenas aqui simplificando Lá. Como eu só vou precisar dessas notas aqui, essas três primas a gente costuma chamar, né? Bordões, primas. Então, como eu estou só usando aqui as primas, eu posso fazer esse desenho, porque ele já me atende no próximo, né? Que eu estou descendo de Lá para Sol. Mas por que Sol? Vamos lá de novo. Mi maior, Fá, Sol. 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 A gente pode usar só essas três de baixo. Ou se você quiser dar um bordão também, ó, pode usar esse bordão. Mas como as frases estão todas nessas três, pode fazer aqui. Até agora a gente tem então, ó. E agora Lá com sétima. Por que Lá com sétima? Vamos lá. A gente tem esse Lá com sétima, certo? Ele é o que a gente está mais acostumado geralmente, né? E a gente vai colocar a sétima aqui embaixo, na corda Mi. Ó, Mi, Fá, Fá sustenido, Sol. Porque Sol é a sétima, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Temos aqui a sétima, certo? E a gente desce na escala de Ré aqui mesmo, ó. A frase inteira. Beleza? Vamos agora para o nosso próximo exemplo. Essa nossa próxima música é um canto de trabalho. Né? Por que se chama canto de trabalho? Porque elas são cantadas durante o trabalho. Né? Plantação de cana, plantação de café, colher algodão, música de marinheiro, essas coisas assim que você canta durante o trabalho. Isso faz você ter mais produção, vamos assim dizer, né? É uma linha de produção melhor. Né? Esse é o nossa primeira música que a gente vai fazer cantada junto com os acordes, certo? A gente vai fazer a linha melódica junto com a batida do violão. Legal? E pela primeira vez aqui, a gente vai trabalhar aqui um arranjo de uma forma diferente. Né? A proposta aqui é a gente tocar a melodia no violão, certo? Junto com o acompanhamento. A gente cantar as notas que a gente for tocar. Ou ao contrário, né? A gente tocar as notas de melodia que a gente for cantar. Certo? Vamos lá. Nessa música, ela tem muitas versões assim que se pode encontrar, né, pela internet. Versões de coral, assim, versões de abertura de vozes. É super bacana essa música assim, para estudo, para canto. Muito legal. Vamos aqui agora destrinchar
o que fizemos aqui, certo? Localizar os acordes, né? E as vozes que a gente está pegando para poder fazer esse teor da melodia junto com a voz, certo? A gente começa com o Lá menor, o acorde de referência é o Lá menor, né? Então a gente pega aqui o debulhar o trigo, é isso aqui, ó. O Lá junto com o Lá, você vai oitavar o Lá, né? Lá aqui e Lá aqui. Por que Lá? Lá, Si, Do, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Junto com esse Lá, né? O acorde de Lá menor, certo? E a gente praticamente fecha o acorde na hora que a gente coloca esse Dó aqui, ó. Essa é a primeira frase, debulhar o trigo, né? Lá, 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 si, do, si. A outra frase, recolher, certo? Recolher. Você já fecha esse acorde de Sol, ó. E aí você responde aqui, ó. O que aconteceu aqui, ó? Sol, Dó. Tô fazendo o Dó desse jeito sem colocar o dedo aqui, porque eu tô pegando só essas 3 cordas, certo? Eu não tô pegando essa. Mas se você quiser, você pode montar o Dó aqui. Eu acho mais fácil fazer desse jeito, né? Aí vai ser uma jogada de Fá e Sol. E agora você vai pegar o Mi e o Sol, ó. Esse acorde aqui, ó, você vai tocar essas 2 cordas soltas, você vai tocar essa aqui na 4ª casa, corda 3, e essa aqui, corda 5, casa 5. Né? Essa aqui, a gente vai tocar essas no meio aqui, mas a gente pode também usar isso aqui, ó. É legal o quê? Você treinar o canto, né? E depois treinar isso separado, né? São 2 ambientes, vamos dizer assim, separados, né? Você tem essa voz acontecendo e essa voz aqui da letra acontecendo, né? Você treina as 2 separadas e depois junta, né? Acordes, os acordes conhecidos mesmo, que é o que sustenta essa melodia dentro da harmonia, é de Lá menor, de Sol, Fá, de Dó, e aqui esse acorde que pode ser um Mi com um tempero grande ali, né? Que a gente pega o Ré, pega o Fá sustenido, pega o Sol e o Si. Eu só estou pegando essas cordas do meio aqui, né? Estou ocultando o bordão da nota mesmo. Funciona. Sai, Saba, lá do barco, mar do Atlântico Sul,
João do Arco, anjo do céu azul, yeah, yeah. Issa, issa, ancora a vela, 3 milhas do Arthur. O sol lá no que o corpo dela ofusca a luz do sol. Quem avista a ilha do amor, no mar só se dá bem. O peixe que eu pesquei me fisgou, fui seu peixe também. Me dá um beijo, porque o beijo é uma reza pro marujo que se preza. Me dá um beijo, porque o beijo é uma reza pro marujo que se preza. Oa, oa, balanço do mar. Oa, oa, amor, vida boa. Oa, oa, vento da navela. Oa, oa, me leva pra ela. Yeah, yeah. Aí foi um sucesso de Skank, né? Acredito que seja do primeiro disco essa música. Vocês veem, vocês ouvindo essa música do disco e tudo mais, não tem essa variação rítmica que eu fiz aqui. Eu fiz, na verdade, para explicar para vocês que a gente pode tocar de algumas maneiras, de algumas formas de acentuação nesse ritmo aí que é meio reggae, é meio ska, essa coisa que é do Skank, né? Eles já têm uma assinatura. Eu pensei em pegar alguma coisa de Clube da Esquina, de Fernando Brant, Lô Borges, tem as coisas do Toninho Horta, tem muita coisa legal assim no cenário de Minas, até o próprio Jota Quest entrando nesse mundo pop mesmo, mas o Skank ele tá numa onda de estrada há muito tempo mesmo, e que é importante a gente salientar a importância dessa banda e essa rítmica que ele trouxe. O Paralamas do Sucesso tem uma coisa parecida, né? que ele mescla essa coisa do ska. E você vê, é um teste de resistência para quem não está muito acostumado com Pestana, porque a música inteira é uma música grande, de letra grande. Se você pegar para ver mesmo, é difícil até decorar e tudo mais. Eu fiz essa primeira parte aqui para não ficar tão enjoativo aqui, esse ritmo, e a gente poder entrar mais nessa explicação mesmo, né? Você vê, eu digo que é um teste de resistência porque é Pestana sem parar. A não ser que você mude o tom. Se sua voz for mais baixa, por exemplo, você pode trazer para um tom aqui, ó, de Lá, você traz um tom para baixo, por exemplo, vira Lá e vira Lá e Si menor. Você vai ter uma pestana ainda. Vai. Agora, se você baixar mais um, você tem Sol e Lá menor. Se sua voz combinar, legal. Tem algumas músicas que vale a pena você pegar na versão original mesmo, porque, assim, você dá a identidade mesmo para a música. Às vezes, você colocando meio tomzinho para trás ou para frente, já é outra coisa, é outro universo sonoro mesmo que você entra, né? Esse primeiro ritmo que eu fiz é meio reggae de banda mesmo, né? Por quê? Você nem aperta o baixo, na verdade, por quê? Na banda tá a bateria ali fazendo a coisa dela, o serviço dela, e o baixo tá tomando conta aqui desses graves, né? Então o camarada da guitarra, ele não se preocupa, não tem que se preocupar muito em fechar o acorde inteiro, né? Se você vê por exemplo, os shows de Bob Marley, por exemplo, ele faz muitas vezes só metade dos acordes, né? Os acordes pegando a prima e quando muito aqui, ele pega uma nota de cordão aqui dessa corda Ré. Porque o resto já está fazendo o trabalho, você vê. Fora, sem contar o pessoal ali de fundo ali, né? O pessoal da metaleira ali, né? Que os arranjos são muito legais, assim como no Paralamas do Sucesso, né? Volto a fazer essa coisa aí, né? Essa comparação entre as duas bandas. Apesar de ser uma de cada lado, mas nesse lance dos metais e do ska reggae, assim, eles têm muita coisa parecida, eu acredito. Depois o que eu fiz? Eu salientei um pouco, marcando um pouco diferente, que foi isso aqui, ó. Você dá o baixo, mas não dá muito, sabe? Você trabalha com a rítmica, né? E no
refrão. É aquela pegada mesmo, né? E você pode tocar até mais livre, né? É uma coisa até mais... Você tem um punch maior, né? E assim, você pode tocar essa música misturando as batidas, separando assim, de quando sobe o refrão, de quando vai para um outro fraseado mesmo, e de uma forma que você acompanha a sua rítmica. Isso vai dando, assim, vai enriquecendo a sua versão, né? Porque o ritmo comanda, né? Vamos pegar no zoom aqui, essas levadas, para que a compreensão fique um pouco melhor. Gente, espero que vocês tenham gostado desse nosso quinto encontro, né? E voltaremos aqui para a nossa última aula, a sexta. Até mais!